Papai Rola, por favor, Dois Rola, fica ali na sua torcida ali, ó. Lero, Lero domina a bola agora pela Santa Paz, perde a bola. Cai no meio do campo, perde a falta e ganha a falta a Santa Paz. Segue Vila Nova 2, Santa Paz 1. Na finalíssima da Copa Paranaense de Futebol. Já tem movimentação do banco na Santa Paz. O grande artilheiro Del tá ali se movimentando, aquecendo para entrar. Robinho também tá dando camisa número 15. Robinho, camisa número 4. Movimentação no banco da Santa Paz. Robinho, garotinho, tá se aquecendo. Bola na área, Santa Paz jogando a bola na área do Vila Nova. Lateral bola. Coltou a bola, neguinho. Vai sobrar para Railton, ele corre muito. Vai pegar Railton. Dominou, chegando Vila Nova com Railton. Ele vai para cima, tá mano a mano. Driblou, vai bater, driblou de novo. Railton pelo Vila Nova, bateu para fora. Foi mal. Tá na geral. Para o Vila Nova. Vem aí grande festividade final de ano em Mombaça, dia 25 de dezembro, grande bingão beneficente aqui de uma moto fã, 0 km. Dia 25 de dezembro também terá a primeira fase do grande torneio de futebol, dia 28 a grande final, dia 30 de dezembro a grande festa aqui na praça de eventos, com bandas e atrações locais que eu conhecia. Dia 31, teremos, 31 de dezembro, teremos banda musical Baião de 2. Vem aí, traz a sua equipe para participar do torneio e participar também do grande evento do final de ano aqui em Mombaça. Vem Alberto pelo Vila Nova, driblou 1, driblou 2, Alberto. Ele vai jogar na área, Alberto, pelo Dino Vila Nova. Chegou, entrada forte ali. Rapaz, agora vem Eduardo Gorda pelo Vila Nova. Railton sobre junto. O bandeira permanece com a bandeira levantada, professor, presta atenção. Alguma jogada irregular. A torcida do Vila Nova faz a festa. Vila Nova 2 a 1 em cima da Santa Paz. Na grande final da Copa Paranaense desse futebol. Alan Coutinho estoura pelo time da Vila Nova. Pelo time da Santa Paz. Tem mais esperança da base, tocou a Marquinhos. Marquinhos tocou para Pato, ele trabalhou por cima. Perdeu a bola agora, a bola bem colocada para frente. Saiu o Railton, mano a mano com o goleiro. Romário reclama da sua zaga. E sai mais uma vez ele salvando o time da Santa Paz. Grande goleiro Romário, camisa número 21. Chegando Vila Nova com a bola agora, Alberto. Que colocou na frente, Eduardo dominou. Tocou para Alberto novamente, Alberto fez sim, linda jogada de Alberto, cruzou na área para fora. Alberto agora com a mudança do Vila Nova, podemos observar que Alberto foi para a lateral direita, enquanto Alan Coutinho foi para a zaga. Chegando a Santa Paz agora com a bola com o André Luiz, botou para frente, vai dominar ele, Lero, Lero. Sumiu, vinha de cabeça e colocou para fora pelo Vila Nova. O jogo pega fogo, segue Vila Nova 2, Santa Paz 1. Chegando novamente o Santa Paz, dominando agora, vem a bola com o Wagner, tocou pro meio. É falta! É falta perigosa com o Lero, vem pelo time da Santa Paz, vai cruzar na área. Ele é atrevidinho, garotinho Lero, o Maílson tá no segundo pau, grande lateral, ele é fazedor de gol. Ele é marcador de gol, pode ser um empate no Vila Nova, quem vai bater agora na bola é Lero. Quem vai bater é Lero, a torcida tá apreensiva. A torcida da Santa Paz tá apreensiva. Quem vai bater a bola é Lero agora, sobe todo mundo da Santa Paz, pode ser um empate. Alô Lero, meu garotão, jogou no Caldeirão. Lero bateu, cruzou na área no Caldeirão, soltou, bateu pra fora! Defendeu, largou, espalhou, goleirão! Olha Marquinho pelo time da Santa Paz. E o juizão tá marcando alguma coisa. Cartão amarelo para Neguinho, número 13. Falta para mais uma falta perigosa para o time de Santa Paz. Lembrando que a Santa Paz está com muitas faltas perigosas e chances de empatar o jogo. André Luiz, o garotinho de Santa Paz. Ele quer fazer de gol de falta, fez dois na semifinal. Alô, André Luiz vai jogar na área do Caldeirão, meu goleiro. Alô, meu goleiro Neilson. Meu goleiro Neilson, a bola vai no Caldeirão. É o empate da Santa Paz. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, Santa Paz. Cruzou, bateu a bola pra dentro.
dentro agora. André Luiz no caldeirão. Subiu o Deilson. Espamou. Soltou pra fora. Vem novamente. Perdeu a bola agora. Vem dar contra-ataque pelo time do Vila Nova. Botando na frente. Ele corre muito. É Irani. É Irani. É veterano. Corre muito. Vem pela ponta. Vem o contra-ataque do time do Vila Nova. Irani. Botou na frente mais uma vez. Anuano. Botou. E a bola vai pra fora. 27. Eu disse 27 do segundo tempo. Segue. Vila Nova 2, Santa Paz 1. Escanteio para Vila Nova. Quem pode fazer? Quem pode balançar o cadeirão? O camisa número 5, Zaxo, pega no segundo pau. A bola vai para você. Bateu de cabeças. Afasta a zaga da Santa Paz. Agora o time de Santa Paz dominando bem. Irani chega e afasta pelo time do Vila Nova. Novamente chegando a Santa Paz com o Gira Elson. Elson. Botou na frente para Maílson, liga a bola pela Santa Paz, que linda jogada, Maílson, cruzou, vai fazer! Afasta, Jackson! Mas segura a Santa Paz, novamente dominou o Pato. Tome bola! Pato domina agora pelo time da Santa Paz, jogou para Elcim, Elcim perdeu a bola, Demizinho dominou, tocou para frente. Ele, Avelange, vai jogar na área do Vila Nova, Lero tá nela de cabeça, o goleirão saiu! Olha, quase deu coisa. Vem segundo agora o Vila Nova. A bola vem para Railton. Railton deixou a bola passar, colocou na frente. Robinho na marcação, vai Railton, para cima dele. Cruzou na área, Railton sobrou para. Dominou agora a Avelange. Afasta o perigo pelo time da Santa Paz. Marquinhos pelo time da Santa Paz, dominou Marquinhos. Tocou no meio. Lero sobe nele, afasta Alberto. Demi escorrega e cai. Vem chegando a Santa Paz agora com o Maílson. A bola agora vem com o Neguinho. Colocou a bola pro Railton. Goleirão saiu, Railton pegou a bola. Ele vai pra mano a mano. Ele vai só ele, o zagueiro Avelange. Ele vai pra cima do Avelange. Cruzou a bola na área, afastou o Pato. Sobrou pra Eduardo. Eduardo vai bater, vai cruzar, driblou Eduardo. Virou a bola agora para Alberto. Alberto está na lateral do campo. Alberto cruzou na área. Vai chegando o Vila Nova. Bola cruzada na área. Furou! Olha Railton pelo Vila Nova. Bola jogada. O golaço. Pintou. Soltou o goleiro Romário. Mas já estava marcando impedimento do Railton. E o técnico do Vila Nova vai aos delírios aqui na beira do campo, orientando seus jogadores. Ralf pelo Vila Nova colocou para Railton, dominou, vai bater para fora! Trabalhando agora pelo lateral esquerdo, André Luiz. André Luiz pelo time da Santa Paz colocou no meio para Robinho. Robinho entrou agora. Robinho tocou a bola para frente agora, dominando André Luiz. Que vira no meio, que ganha agora a lateral pela Santa Paz. A Santa Paz precisa do empate. André Luiz dominou agora, tocou para Robinho, ele é danadinho, botou o Robinho, deu o chapéuzinho. Olha Robinho, perdeu a bola agora, vem para Santa Paz novamente. Afasta Alberto. Contra-ataque pelo Vila Nova, Railton domina ela agora, Railton. Perdeu a bola pelo time do Vila Nova. Robinho trabalha no meio campo pelo time do Santa Paz. Quem vem abrindo na ponta para André Luiz. André Luiz chegou, não consegue dominar e a bola vai para fora. Chegando a Vila Nova novamente com o Railton, ele vai pra cima, ele é driblador, ele vai pra cima, Railton na frente da sua torcida, ele quer fazer uma gracinha, olha! Railton cai pela equipe da Vila Nova, e segue, Vila Nova 2, Ralf e Jackson, Santa Paz 1, dá o Ciferinha, o grande fogueteiro aqui, viu? 37 no segundo tempo. Vem a bola agora cruzada pelo time do Vila Nova. Pode fazer o terceiro alô, meu goleirão no caldeirão. Vai Eduardo, vai na bola, Eduardo, vai na bola, Eduardo. Vai cruzar pra frente, Eduardo. Eduardo cruzou pelo Vila Nova. Desviou, Neguinho, bateu! Romário! Salvou o time da
na Santa Paz. Axel enrolou com a bola. Irani vai trabalhando por dentro. Irani, grande lateral, cruzou, perdeu. Novamente agora vem Neguinho, vai colocar no chão. Neguinho dominou, colocou na frente para Alberto. Alberto dominou pelo time do Vila Nova novamente. Alberto dominou, a bola vai virar ao lado. Virou para Demi, ele é veterano, ele sabe como faz. Demi vai com ela, cruzou, botou no caldeirão, chegou o Ralfinho, chegou, bateu! Gol! Não valeu. O juizão marcou impedimento e segue o Vila Nova pro jogo. A Santa Paz perde a bola invertida pro Pato. Chega no Vila Nova novamente, vem com o Neguinho. Neguinho vai pra cima, agora Neguinho habilidoso. Pisou na bola e a bola saiu. Chegando Vila Nova novamente, agora tocou para Railton. Ralve para Railton, chegou a Avelange. Avelange joga demais. Avelange joga muito. Agora trabalhando o Railton, colocou no. Dominou nos peitos o Railton. Ele dominou, levou para a linha de fundo, segurou a bola. O Vila Nova tá ganhando por 2-1. Tá levando a taça de campeão brasileiro em 2014. Olha o Neguinho, dominou de cabeça. A bola ficou ali pro goleirão Romário. Que segue o jogo acelerado pelo time da Santa Paz. Romário abriu na ponta agora. Furou Alberto na bola. Agora vem só Binga. Vem o Binga dominar ela. Chegou Lero. Roubou legal. Vem chegando a Santa Paz. E o Sujão tá marcando lá. Vem chegando a bola. Agora a bola vem chegando pelo time do Vila Nova mais uma vez. Alberto domina. Joga pra frente. A bola pinga. Pula o Pato. Neguinho domina pela Vila Nova. Tem substituição, meu juizão. Tem substituição, meu juizão, no time da Santa Paz. Substituição em Santa Paz. Vai sair agora, vai mexer a Santa Paz, vai mexer. Vai sair Zéildo, camisa número 5. E vai entrar Luiz. Luiz vai entrar para fazer a diferença, camisa número 2. 12, Luiz. Luiz. Ele vai para a área, ele é goleador. Luiz Ela de Santa Paz vai fazer a diferença no jogo. Vai cruzar o Pato agora pelo time da Santa Paz. Vem com a bola agora o Pato, vai cruzar. É foda, bola intermediária, vai jogar na área. Alô, meu Nilson, meu goleirão. Pato bateu mal. Perde a bola, deu contra-ataque pro time do Vila Nova. Que perdeu a bola. Gigante na zaga Avelange. Gigante na zaga Avelange. Pelo time da Santa Paz. Mas perdeu a bola novamente a Santa Paz. Vem Alberto. Que saiu. Vem chegando mais uma vez o Vila Nova com o Alberto. Vai chegando mais uma vez agora o Demi, com o time do Vila Nova, tocou para o Alberto, perdeu para Lero. Perdeu, vai dar contra-ataque para Santa Paz, dominou Lero, vai dominar a bola pelo time da Santa Paz. Pode ser o gol de empate de Santa Paz, pode ser o gol de empate de Santa Paz. Botou a bola bonita para Elcim dominou, botou na frente, perdeu, chegou Binga. Zagueirão Binga, torcida do Vila Nova, vai a loucura. Vai fazer uma estatueta para Binga lá em Vila Nova. Olha agora Elcim, ele bate bem na bola, perdeu, Binga! Binga, zagueiro. Lero domina a bola, Lero toca a bola pelo meio. Segue com a bola o time do Vila Nova. A Santa Paz começa a pressionar buscando gol de empate. A torcida do Vila Nova fica apreensiva, mas segue Vila Nova 2, Santa Paz 1. E a Copa Brasileira desse de futebol na sua final, Santa Paz versus Vila Nova. Tiro de meta para o time do Vila Nova. Alan Coutinho bateu na bola, bateu bonita na pelota, tocou para Ralf. Ralf vem com a bola pelo meio, perdeu. Maílson cortou a bola pelo meio, Marquinhos dominou também, vai virar no lateral, jogar contra Luiz. Tocou bem no meio para Luiz, Luiz é o garotão do Vila Nova, Luiz. Marquinhos também domina bonito, trabalha a bola bonito, Marquinhos tá jogando muita bola nessa competição. Marquinhos coloca na frente para Maílson, Maílson deu a acelera, vai bater para dentro, Maílson. Virou de agora, bateu, e nem chega e tira. Olha, a área chega na Santa Paz agora de cabeça, vai bateu de cabeça. Quase salvou Neilson, goleirão do Vila Nova, quase empata. Pato mais uma vez pelo time do Santa Paz. Perdeu a bola, vai dar contra-ataque. 2 contra 1, 2 contra 1, 3 contra 2. Botou na frente para Railton, ele vai colocar na frente. Olha o contra-ataque do time do Vila Nova. Railton vai para cima de 1 de 2, botou a bola na frente, Neguinho dominou. Quase que chegou o Vila Nova, dominou agora Wagner pelo Santa Paz. Quem meteu a bola na frente para Maílson. Maílson domina a bola pela lateral. Tocou no meio para Avelange. Avelange joga para frente novamente.
A Santa Paz busca o gol de empate, enquanto Vila Nova quer consagrar o campeão, bicampeão brasilandense. Botando na frente a bola para o Maílson. Maílson perdeu. Perdeu. E segue agora a Santa Paz. Olha, Ralf domina a bola bonita pela equipe do Vila Nova, colocou para Railton. O goleirão saiu, Railton se jogou. Chegando a Santa Paz, agora trabalhando a bola bonito. Olha o Demizinho, dominou pela Vila Nova. Novamente agora vem Robinho trabalhando pela bola pelo time do Santa Paz. Robinho, garotinho, tentou para o Luiz e meteu, deu errado. Agora vem o Vila Nova, quer consagrar, botou na frente agora. E o Bandeira marca impedimento. Depois nós iremos conseguir um replay aqui na Prisma Produções e Eventos. Olha, lembrando que a bola agora vem dominada pelo time do Santa Paz. Tem cartão amarelo para alguém lá. Leva cartão amarelo, Railton, camisa número 7 do Vila Nova. Invertendo o Marquinhos agora na ponta para André Luiz. André Luiz vem trabalhando pelo time da Santa Paz. André Luiz pode conseguir o empate. Dominando a bola agora o goleiro. Olha a vantagem pelo time da Santa Paz. André Luiz botou a bola na frente e cortou o Neguinho. Dominou o Marquinhos, garotinho Marquinhos. Marquinhos pela Santa Paz. Marquinhos fez a feita de 1 e 2, perdeu a bola. Olha a bola, Avelange, grande zagueiro. Olha a bola bem colocada agora pelo time da Vila Nova. Olha a bobeira que tá dando, quase. Tá se preparando no banco de reserva do Vila Nova, o Gavião. É o camisa número 1, Gavião, pela equipe do Vila Nova, ele quer entrar para marcar seu golzinho. Olha a Santa Paz chegando agora, bola bem cruzada com o Lero, abrindo na ponta agora para Maílson. Maílson vai driblar um, vai driblar, perdeu a bola Maílson. Tá na briga Maílson, recuperou. Vai tomar cartão amarelo, jogada perigosa, Maílson, carrinho por trás, no camisa do 4, Minga. Gavião agora se aquece, Gavião, vai entrar Gavião, a torcida pede Gavião pelo Vila Nova. A torcida pede Ivo Gavião. Ivo Gavião, ele é doidão, vai entrar pelo Vila Nova. Alô, Ivo Gavião. Ivo Gavião vai entrar pelo Vila Nova agora. No segundo tempo de jogo. Ivo Gavião. Tem substituição no Vila Nova. A bola vem aberta na porta agora para Demi. Demi vem trabalhando a bola pelo time do Vila Nova. Agora cruzou na área. Demi vai fazer o segundo, terceiro do Vila Nova. Subiu na cabeça, Railton. Wagner afasta pelo time da Santa Paz. Tem substituição agora do Vila Nova. Substituição do Vila Nova. Vai entrar Ivo Gavião. E vai sair. Vai sair quem? Quem vai sair? Próxima saída eleita. Chegando Vila Nova. Chegando Vila Nova. Perdeu a bola agora. Ganhou nova bola. Pronto. Substituição do Vila Nova. Substituição do Vila Nova. Vai sair o número 9, Ralf Alisson, autor de um gol e de uma assistência na finalíssima. Entra agora Ivo Gavião. Alô, Ivo Gavião. Bora, Ralf Alisson.